Well, we're thankful we can be together again this evening. Nós somos gratos por podermos nos reunir mais uma vez nessa noite. I'd like for us to turn again to Hebrews chapter 10. Gostaríamos que abríssemos novamente em Hebreus capítulo 10. We've been using some verses out of this chapter for our theme verses for our time together. Nós estamos usando alguns versículos desse capítulo para nosso tempo juntos. Hebrews chapter 10, verses 35 and 36. Hebreus 10, de 34 a 36. Therefore, do not throw away your confidence, which has a great reward. For you have need of endurance, so that when you have done the will of God, you may receive what was promised. Which one? 35, 36. Então, 35 e 36. Não rejeiteis, pois, a vossa confiança, que tem grande e avultado a recompensa. Porque necessitais de perseverança, para que depois de haverdes feito a vontade de Deus, possais alcançar a promessa. Let's have another word of prayer. Vamos ter mais uma palavra de oração. Lord, it is such a tremendous blessing to be together in your presence. Senhor, é uma tremenda bênção estar na tua presença. And Lord, there's a confidence we have tonight as we gather. E Senhor, nós temos uma confiança nos reunirmos nessa noite. It's a confidence in you. É uma confiança em ti. A confidence that you have made every provision for us in your Son. Uma confiança que o Senhor fez toda a provisão no seu filho. So by faith, Lord, we want to step into the fullness of that provision. Então pela fé nós queremos adentrar na plena provisão dessa provisão. Putting aside the many things that would try to distract us. Pôr de lado muitas coisas que nos distraem. And come and sit at your feet. E vir e sentar aos seus pés. Opening our hearts. Abrindo nossos corações. That your Holy Spirit would have a great freedom throughout this room tonight. Que o Espírito Santo tenha uma grande liberdade nesse ambiente nessa noite. Lord, we're thankful that as we gather, we declare that Jesus Christ is Lord. Senhor, nós somos gratos e declaramos que Jesus Cristo é o Senhor desse tempo. And we're thankful that you're the living God. E nós somos gratos que tu és o Deus vivo. We're thankful it's still called today and you're speaking to us. Somos gratos que hoje mesmo o Senhor tem falado conosco. So Lord, we want to be those that have a listening heart. E nós queremos ser aqueles que têm corações que ouvem. That we would be a testimony unto you in this hour. Para que sejamos um testemunho a ti nessa hora. In thy name we pray. Amen. Em teu nome nós oramos. Amém. As we look around at the days we're living in, ao olharmos nos dias que nós vivemos hoje, nobody has to tell us of the intensity of these days. Ninguém precisa nos falar da intensidade dos dias em que vivemos. And the intensity of these days are similar to the intensity of the time of this letter to the Hebrews. E a intensidade que nós vivemos hoje é a mesma intensidade que estava acontecendo aqui na ocasião da carta aos Hebreus. And under the pressure of the times that they were living in. E na pressão dos tempos que eles estavam vivendo. Some of them were starting to shrink back. Alguns estavam indo para trás, se encolhendo. And the Lord in his great love for them. E o Senhor pelo seu grande amor por eles. He was encouraging them not to shrink back. Ele estava encorajando eles a não voltarem para trás. As we saw there in verse 35. Como nós lemos lá no versículo 35. Don't throw away this confidence you have, which has a great reward. Ele diz, não joguem fora essa confiança, porque ela tem uma grande recompensa. What is this confidence? O que é essa confiança? The only confidence we have is in our Lord. A única confiança que nós temos é no nosso Senhor. And if we start looking for assurance and security in other places. E se nós começarmos a procurar segurança em outros lugares, we find the vanity of life. Nós encontramos uma vaidade da vida. But the Lord encourages these dear ones. Mas o Senhor encorajou aqueles amados. And he said, you have need of endurance. E ele disse, vocês precisam de perseverança. So that when you have done the will of God, you can receive all that he's promised. Então, quando vocês cumprirem a vontade de Deus, vocês vão receber todas as suas promessas. But was God looking to his people for them to endure in themselves? Será que o Senhor estava procurando que o seu povo perseverasse por si mesmo? No. Não. He was looking to them to allow the life of Christ within them to manifest itself as the enduring life. Ele estava procurando que a vida de Cristo que estava neles se manifestasse como aquele que persevera. To help us, we actually rephrase this verse. Para nos ajudar, nós parafraseamos esse versículo. Instead of saying you have need of endurance. Então nós falamos, ó, em vez de termos, vocês precisam ter perseverança. We rephrase it to say you have need of our Lord Jesus Christ. Nós dissemos, vocês precisam do Senhor Jesus Cristo. Because he is the
answer to everything in life. Porque ele é a resposta de tudo na vida. And actually he is our life. Na verdade ele é a nossa vida. So we see how we, in these days that we're living in. Nós vemos que nesses dias em que nós vivemos. There's one way through. Existe um caminho a seguir. And it's in Christ. E é em Cristo. And he's wanting us to draw closer and closer to him in an experiential way. E ele deseja que nós nos aproximemos mais e mais a ele numa maneira experimental. And to further encourage us with this, last night we looked at the life of Moses. Então, para nos encorajar a isso, noite passada nós falamos a respeito da vida de Moisés. And the phrase out of Moses's life that we considered. E a frase que nós consideramos a respeito da vida de Moisés. Moses endured as seeing him who was invisible. Foi aqui Moisés perseverou ao ver aquele que é invisível. We know Moses as he was trained in all of the riches and grandeur of Egypt. Vocês sabem, Moisés foi treinado em todas as grandezas do Egito. Early in his life, he had seen something of the Lord. Mais cedo na sua vida, ele havia visto algo do Senhor. Many believe that it was his mother who implanted the word of God in him. Muitos acreditam que foi sua mãe que implantou dentro dele a palavra de Deus. And that when he became of age, about 40, he made a choice. Então, quando ele ficou mais velho, quando ele estava com 40 anos, ele tomou uma decisão. He made an absolute choice. Ele tomou uma decisão absoluta. To leave all the riches and splendor of the world. Para deixar toda as riquezas e esplendor do mundo. And to go and to be with his brethren. E para ele ir e estar com seus irmãos. It said he considered the reproaches of Christ. Então é dito que ele considerou o vitupério de Cristo. Greater than anything the world could have to offer. Maior do que tudo que o mundo poderia oferecer a ele. And we know the Lord took him out into the wilderness. Então nós sabemos que o Senhor o levou para o deserto. And he was out there for those 40 years. E ele esteve ali por 40 anos. Unlearning all of the things of the world. Desaprendendo todas as coisas do mundo. And allowing the Lord to learn of the sufficiency of Christ. E aprendendo a respeito da suficiência de Cristo. We use the picture of how when he left Egypt, he was a strong cedar tree. Nós usamos a figura que quando ele deixou o Egito, ele era a figura como um cedro forte do Líbano. At the end of that 40 years. Ao final daquele 40 anos. In himself, he was a dried up old thorn bush. Nele mesmo, ele era como um arbusto seco. But what about that thorn bush? Mas, e a respeito desse arbusto seco? In himself, he was a dried up old thorn bush. Na verdade, em si mesmo, ele era um arbusto seco. But what was in the thorn bush? Mas o que estava dentro desse arbusto? The glory of God. A glória de Deus. The glory of God was shining forth through that thorn bush. A glória de Deus estava expressando através daquele arbusto seco. And by that, he was enabled to go back to Egypt. Então, por causa disso, ele foi capaz de voltar lá para o Egito. We know how he led the people out. E nós sabemos como ele liderou o povo para fora. And it kept that by seeing him who was invisible. E o que o manteve foi porque ele viu aquele que é invisível. He even endured all of the trials that he faced with the people of Israel in the wilderness. Ele mesmo perseverou com todas aquelas provas que o povo de Israel fez contra ele no deserto. And because he saw him who was invisible. Mas porque ele viu aquele que é invisível. At the end of his life, it testifies of him. É, no final da sua vida é dito a respeito dele, that his eyes were not dim, que os seus olhos não se escureceram, nor his strength was abated. E nem a sua vigor se abateu. We see one who endured. Nós vimos aqui então uma pessoa que perseverou. Not in his own strength, não a partir da sua própria força, but by the grace of God. Mas pela graça de Deus. And as we come to our time together tonight, e ao nos reunirmos aqui nesta noite, I would like to look at this matter of enduring from another perspective. Eu gostaria de ver essa questão da perseverança numa diferente perspectiva. And this matter of our families enduring. Um aspecto das nossas famílias perseverando. We know in the day and time we're living in, there's a great battle over the families. Nós sabemos que nesses dias em que vivemos há uma grande batalha contra a família. And the question we have before us. E a questão que nós temos diante de nós. Is how can we serve the purpose of God in our family in these dark days? É como vamos servir ao Senhor o propósito de Deus para a família nesses dias. How, not serving our own purpose. Não servir os nossos próprios propósitos. But how can we as family serve the purpose of God? Mas como nós, como uma família, podemos servir o propósito de Deus? And be a light in the midst of this darkness. E sermos uma luz no meio dessa escuridão. So let's look at a few verses to introduce the time. Então vamos ler alguns versículos para introduzir esse tempo. First we'll look in Ephesians chapter 3. Primeiro nós vamos olhar em Efésios capítulo 3. We know in Ephesians 3 Paul has
has already written about God's eternal purpose. Nós sabemos que Paulo já tinha escrito a respeito do eterno propósito de Deus. A purpose carried out in Christ Jesus. O propósito trazido em Cristo Jesus. And then we come to verse 14. Aí nós chegamos no versículo 14. He says, "For this reason I bow my knee before the Father, from whom every family in heaven and on earth derives its name, that he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with power through his Spirit in the inner man, so that Christ may dwell in your hearts through faith, and that you, being rooted and grounded in love, may be able to comprehend with all the saints what is the breadth, the length, the height, the depth, to know the love of Christ, which surpasses knowledge, that you may be filled up to all the fullness of God." Por causa disto, me põe de joelhos perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, do qual toda a família nos céus e na terra toma o nome, para que, segundo as riquezas da sua glória, vos conceda que sejais fortalecidos com poder pelo seu homem no homem interior, pelo seu espírito no homem interior, para que Cristo habite pela fé nos vossos corações, a fim de, estando enraizados e fundados em amor, poderdes perfeitamente compreender com todos os santos qual seja a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo que excede todo entendimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. I think it's really interesting how Paul, after he has shared about God's eternal purpose, eu acho interessante que depois de Paulo compartilhar sobre o propósito de Deus, immediately makes this transition into the family. Imediatamente ele faz uma transição para a família. Testifying that every family in heaven and on earth derives its name from the Lord. Ele testemunhando que toda a família no céu e na terra leve carrega o seu nome. Praise God. Graças a Deus. God is caring about every family. Deus está cuidando de cada família. We know later in this book, a letter to the church in Ephesus. Nós sabemos que mais tarde nessa carta aos Efésios, how he talks about the relationship between the husband and the wife. Ele fala do relacionamento entre a mulher e o marido. We look at this letter to the church in Ephesus. Nós vemos essa carta para a igreja em Éfeso. And many characterize it as one of the greatest revelations of God's heart. E muitos a caracterizam como a maior revelação do coração de Deus. And what do we see right at the heart of God? E que nós vemos dentro do coração de Deus? His desire for families to be a testimony unto him. O seu desejo de que famílias sejam testemunho dele. So when we consider this matter of the families, então quando nós consideramos essa questão da família, I think it's good for us to go back and even consider the origin of the family. Eu gostaria que nós voltássemos e considerássemos a origem da família. Let's go all the way back to Genesis 1. Vamos voltar lá para Gênesis capítulo 1. Because we see in Genesis 1. Porque nós vemos lá em Gênesis 1. The families originated from the Lord. Que as famílias originaram no Senhor. It was not something that man thought up. Não foi algo que o homem pensou. But they originated from God's heart. Mas ela originou no coração de Deus. And they not only originated from his heart. Mas não somente originou no seu coração. But from the very beginning he had a purpose for the family. Mas desde o princípio ele tinha um propósito para a família. That they would be that testimony unto him in this day. Para que a família fosse um testemunho de Deus nesses dias. If we look at Genesis 1 starting in 26. Se olharmos em Gênesis 1:26. It says, "And then God said, let us make man in our image, according to our likeness, and let them rule over the fish of the sea, over the birds of the sky, over the cattle, over all the earth and every creeping thing that creeps on the earth. And God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. And God blessed them. And God said to them, be fruitful and multiply. Fill the earth, subdue it. Rule over the fish of the sea, over the birds of the sky, over every living thing that moves on the earth." E disse Deus, façamos homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo réptil que se move sobre a terra. E criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. E Deus os abençoou e lhes disse, frutificai, multiplicai-vos, e enchei a terra, e sujeitai-a, e dominai sobre todos os peixes do mar, sobre as aves do céu, e sobre todo animal que se move sobre a terra.
We see how God in the fellowship within the Godhead. E nós vemos como Deus numa comunhão entre a divindade. In 26 it says, "Let us make." É dito lá no 26, façamos. And we're made in the image of Him. É a imagem de Deus. And we see from the very beginning. E nós vemos desde o começo. The testimony of the family is He created them. É o testemunho da família que Deus a criou. He created them. Ele criou o macho. He created a male and female. O macho e uma fêmea. And we see in that. E nós vemos nisso. That from the very beginning, there's this corporate expression, this testimony of Him. E nós vemos então desde o começo que existe uma expressão corporativa dele. That when He created man. Quando Ele criou o homem. It wasn't just for man to be it by himself. Não era para que o homem ficasse só. But He saw He created that man, male and female. Ele criou o homem e mulher. Then they were not complete without each other. E eles não estavam completos sem sem o outro. And we see how when God created this family. E nós vemos que quando Deus criou essa família, He created them with purpose. Ele a criou com propósito. You see how that from the very beginning. Desde o começo. They were to be the ones that were defeating the enemy. Eles deveriam ser aqueles que iam derrotar o inimigo. They were to be fulfilling His purpose. Eles seriam aqueles que cumpririam o seu propósito. Bringing His kingdom upon this earth. Trazendo o seu reino sobre essa terra. You know, by this family as they were living and under His headship. Então, por essa família estando vivendo ali debaixo do seu encabeçamento. Their purpose, they were to be fruitful. O seu propósito deveria ser que eles fossem frutíferos. This is far more than just a physical fruitfulness. Isso é muito mais do que uma frutificação física. There's a spiritual fruitfulness. Existe aqui uma frutificação espiritual, na being verdade. Being a testimony for His purpose to be accomplished. Que o testemunho que o seu propósito fosse cumprido. And also it says for man to prevail upon this earth. E é também dito que o homem era que para que o homem prevalecesse sobre essa terra. And it showed them from the very beginning that they were being born into a battle. E então é mostrado que desde o começo eles nasceram dentro de uma batalha. If there wasn't anything against them or resisting them. Se não houvesse nada contra eles ou resistindo a eles. There would have been nothing to subdue. Não haveria nada para ser subjugado. Nothing to prevail over. Nada para que eles But God is telling them from the very beginning. Mas Deus está falando para eles desde o começo. There's an enemy against you. Existe inimigo contra você. And we need to be awakened in this hour to see the battle that's against the family. E nós precisamos despertar nesse momento para vermos que existe uma batalha contra a família. I think most of us recognize this. Eu acho que a maioria de nós reconhece isso. But do we know the origin of it? Mas nós sabemos da origem disto? The battle against the family doesn't originate upon this earth. A batalha contra a família não originou aqui nessa terra. The battle against the family is a spiritual battle. A batalha contra a família é uma batalha espiritual. But praise God, He has made every provision for us in Christ for Mas that. Graças a Deus, Deus fez toda a provisão para isso em Cristo. He said that's why He encourages them to exercise the dominion, the power, the authority they have. Então por isso que aqui é dito que eles tinham que exercitar o domínio, o poder que eles tinham. And that through that. Através disto, they would be able to accomplish His will. Eles poderiam cumprir a vontade de Deus. We know God's desire from the very beginning was when He created that garden. Nós sabemos que o desejo de Deus desde o começo, quando Ele criou aquele jardim. When He created that family. Quando Ele criou aquela família. He desired that they would eat of that tree of life. Ele desejava que eles comessem daquela árvore da vida. But sadly, we know how they ate of that tree of the knowledge of good and evil. Mas infelizmente, nós sabemos como eles comeram daquela árvore do conhecimento do bem. And this battle continues today. E essa batalha continua hoje. Because to our natural self. Porque pro nosso ser natural. We touched on this a little bit the other night. Nós falamos pouco disso na noite passada. To our natural self, that tree of the knowledge of good and evil is so attractive. Para nós, aquela árvore do conhecimento do bem e do mal é tão atrativa. Oh, that you do this, do that, you'll be okay. Se você fizer isto, não fizer aquilo, você vai ficar bem. This is right, this is wrong. Esse é certo, isso é errado. We can have our little list of things. Nós podemos ter uma lista de coisas. It's interesting quite often when Stella and I are with young people. É muito interessante quando a Stella e eu estamos com jovens. One of the questions they will ask. Uma pergunta que eles sempre fazem. Is this a sin? Eles perguntam, isso é pecado? Oh. They're wanting us to be the Holy Spirit. They are.
They want us. Eles querem que a gente seja o Espírito Santo. We never answer that. Nós nunca respondemos isso. Because it's not living by the outward regulations. Porque não é viver de regulamentos externos. There's a life within. Existe uma vida dentro de nós. Because quite often when we're looking at right and wrong, porque muitas vezes quando nós olhamos entre o certo e o errado, whether something is a sin or not a sin, ou se uma coisa é pecado ou não é pecado, what are we really asking? O que na verdade nós estamos perguntando? In our old self-interest, para o nosso próprio interesse, we want to know how close can I get to the line without crossing it. É, quão perto eu estou chegando da linha que eu posso atravessar ela ou não? The other side of the line is sin. É, o outro lado dessa linha é pecado. It's not right. Não está certo. How close can I get? Quão perto eu posso chegar dessa linha? Before going too far. Antes que eu vá muito longe. That very question. Essa mesma pergunta. That thought process. Tipo de pensamento. Is showing our own character and nature. É mostrando a nossa característica natural. And we see from that. E nós vemos através disso. How the Lord is wanting us not to be thinking about right and wrong, good and evil. Que o Senhor não quer que nós pensemos o que é certo, o que é errado, o que é bem, o que é mal. But He's wanting us to feast upon this tree of life. Mas Ele quer que nós nos banqueteemos da árvore da vida. And this is so vital within our families. E isso é tão vital nas nossas famílias. Because in our families we see we're utterly cast upon Him. É, porque nas nossas famílias nós temos que no final sermos lançados a Ele, ao Senhor. Because the more we see of God's heart and purpose for the family. Porque quanto mais nós vemos o propósito de Deus para a família, the more we see how it is so integrally related to His eternal purpose. Nós vemos quão relacionado está com seu eterno propósito. And so, because as you look at the family. Porque quando você olha para a família, many have described the family as the building blocks of the church. Muitos descrevem a família como as pedras que constroem a igreja. When the families are strong, quando as famílias são fortes, the testimony is strong. O testemunho é forte. As you look throughout scripture, quando você olha para as escrituras, we see families as the basic unit of operation. É, nós vemos que a família é uma operação, é uma maneira de operação básica. When you think about the history of the people of Israel, se você pensar na história do povo de Israel, God wasn't interested in just individual families. Deus não estava interessado somente em famílias individuais. But He's interested in those families together. Mas Ele estava interessado naquelas famílias juntas. When you think about how they started with Adam and Eve. Se você pensar como começou com Adão e Eva. And as they grew, we see this expanded family of Abraham, Isaac, and Jacob. E aí quando eles cresceram, chegou até a família de Abraão, Isaac. They're always identified by families. Todos eles foram identificados como famílias. When they came out of Egypt, quando eles saíram do Egito, they took that Passover lamb by families. Eles tomaram aquele cordeiro da Páscoa por família. After they came out, depois que eles saíram, how were they numbered? Como eles eram numerados? They were numbered by families. Eles foram contados através das famílias. When the Lord set up the tabernacle, quando o Senhor construiu o tabernáculo, and all of the people of Israel were camped around that tabernacle. E quando todo o povo de Israel estava acampado ao redor do tabernáculo, how were they set up? Como eles estavam organizados? Were they just arranged randomly as anybody liked? Eles estavam ali agrupados de qualquer maneira como eles queriam? But they were there by families. Não, eles estavam separados ali por famílias. And it's a beautiful picture. E é um quadro maravilhoso. Because what is in the center of all the families? Porque o que está no centro de todas as famílias? Glory of God dwelling in that tabernacle. Estava a glória de Deus habitando naquele tabernáculo. That speaks volumes to us. Isso fala muito alto para nós. Of how our families, the calling of God upon our families. Sobre o chamamento de Deus para as nossas famílias. We have this one particular Christian organization in the U.S. Nós temos uma organização cristã em particular lá nos Estados Unidos. And the Lord has used it's good. O Senhor tem usado ela, é boa. I'm just going to make a little fun of it. É, eu vou fazer uma brincadeira. But we see how this one organization. Essa organização. The name of it is Focus on the Family. É, o nome dessa organização é Foco na Família. But actually, that's wrong. Na verdade, isso é errado. We're not to focus on our family. Nós não devemos focar nas nossas famílias. We're to focus on the Lord. Nós devemos focar no Senhor. As we focus on the Lord, quando nós focamos no Senhor, our families are in the right place. As nossas famílias ficam no lugar certo. Now,
As I said, don't pick on that organization. Não, eu tô pegando no pé dessa organização. Just to draw an illustration. Eu só tô fazendo uma ilustração. At times, Stella and I have the privilege of meeting with ones that are getting ready to be married or already married. Quando a Stella e eu nos encontramos pessoas que estão para casar, já estão noivos. And so there's one thing that we always tell them. Existe sempre uma coisa que a gente fala para eles. If we're talking to a husband or a wife. Se estou falando com uma esposa ou um marido também. We tell the husband. Nós falamos pro marido. The greatest thing you can do for your wife. A maior e melhor coisa que você pode fazer para sua esposa. The greatest way you can love your wife. A maior maneira que você pode amar a sua esposa. Is to put her second in your life. É você colocá-la em segundo lugar na sua vida. And we tell the wife. E aí nós falamos para a esposa. The greatest way you can love your husband. A maior maneira que você pode amar o seu marido. Is to put him second in your life. É colocá-lo em segundo lugar na sua vida. And who is first? E quem está em primeiro lugar? It's the Lord. É o Senhor. We see how this gets distorted, so distorted today. Nós vemos como isso está tão distorcido hoje. So much pressure for a husband to adore his wife and make her first and have everything, control of everything. É tanta pressão hoje para que o marido adore sua esposa e proveja a ela tudo. For a wife to look to her husband for everything. E aí a sua esposa olhar para o marido como tudo. We need the greatest way we can love our families. A maior maneira que nós podemos amar as nossas famílias. Is by first loving the Lord. É em primeiro lugar amarmos o Senhor. And out of that. E através disso. We see his purpose being done. Nós vemos o seu propósito sendo feito. Because we see throughout that history of Israel. Porque nós vemos através daquela história do povo de Israel. Come over and you look at David's time. Você olha pro tempo de Davi? In those chapters in Chronicles. Naqueles capítulos lá em Crônicas. Again, how are they recorded? Como eles eram registrados? They're recorded by families. Eles eram registrados, identificados como famílias. And even in the Psalms. Até mesmo nos Salmos. The psalmist says that I take the families and make them as a flock. É, eu tomo das famílias e eu as faço como um rebanho. Yes, we have our individual families. Sim, nós temos famílias individuais. But he's wanting us to be living together as a testimony of the family of God. Mas ele quer que nós juntos vivamos como a família de Deus. And the more we can see of this. E quanto mais nós vemos isso. The more it reinforces within our heart the intensity of the battle against it. Mais reforça nos nossos corações a intensidade dessa batalha que nós estamos. When we see how important the family are to our Lord. Quando nós vemos quão importantes são as famílias para o nosso Senhor. We see why the enemy hates families so much. Nós sabemos, nós entendemos por que o inimigo odeia tanto as famílias. And we see how as the families are, if we as the people of God. Porque nós como povo de Deus. As those families are coming together. Quando as nossas famílias se unem, reúnem. There's a strengthening, as we said, of the church. Existe uma força ao estarmos juntos como there's igreja. There's a strengthening of the testimony of the Lord. Existe fortalecimento do testemunho do Senhor. But brothers and sisters, at times it can become very discouraging. Mas existem tempos que são muito desencorajadores. Because as you look around today. Porque quando você olha volta hoje. We see it's tragic the number of divorces that are occurring. É tão trágico o número de divórcios que estão acontecendo. This is why we have need of endurance. É por isso que nós precisamos de perseverança. That we not lose heart. Para que nós não desmaiemos. Because we're not looking around at what's happening. Porque nós não estamos olhando o que está acontecendo por aí. But we're looking up at him. Mas nós estamos olhando para ele. Because the days we're living in are getting darker and darker. Porque os dias em que vivemos estão cada dia mais negros. What is our call in these dark days? Qual o nosso chamamento nesses dias tenebrosos? We look at another example out of the people of Israel. Nós podemos olhar para outro exemplo lá no povo de Israel. Before they had left Egypt. Antes deles deixarem o Egito. When the Lord was judging Egypt through the plagues. Quando o Senhor estava julgando o Egito através das pragas. We see the testimony of the families of the people of Israel. Nós vemos o testemunho as famílias de Israel. If you turn over to Exodus chapter 10. Se você abrir em Êxodo capítulo 10. It describes one of the plagues. É descrita aqui uma das pragas. Exodus chapter 10 verse 21. Êxodo 10 capítulo versículo 21. The Lord is speaking to Moses. O Senhor está falando com Moisés. And it says, then the Lord said to Moses, stretch out your hand toward the sky. That there may be darkness over the land of Egypt, even a darkness which may be felt.
E ele diz: estende a tua mão para o céu, e virão trevas sobre a terra do Egito, trevas que se apalpem. Even a darkness which may be felt. É uma escuridão, uma trevas que podiam ser apalpadas, sentidas. There was such a darkness. Existia uma tal escuridão. And I believe at times we've experienced this. Eu acredito que é esse tempo que nós estamos experimentando. At times there can be such spiritual oppression. Então, existem também momentos em que há uma opressão espiritual. That in the midst of the atmosphere, in the midst of the dark, you can feel it pressing in on you. E no meio dessa escuridão, dessa pressão, você pode quase sentir. This was the condition. This was what was happening in Egypt at this time. Era isso que estava acontecendo naquele momento no Egito. But what was the condition of the people of Israel? Mas qual era a condição do povo de Israel? Moses stretched out his hand, and this darkness came. Aí Moisés estendeu a sua mão e aquela escuridão veio. And then we see in verse 23. E aí nós lemos no versículo 23. It's just said, they did not see one another, nor did anyone rise from his place for 3 days. But all the sons of Israel had light in their dwellings. Não viu um ao outro, e ninguém se levantou do seu lugar por 3 dias, mas todos os filhos de Israel tinham luz em suas habitações. I love that little phrase. Eu amo essa pequena frase. Light in our dwellings. Havia luz nas suas habitações. Brothers and sisters. Irmãos e irmãs. In the midst of the darkness of the days we're living in. No meio da escuridão, dos dias de escuridão que nós vivemos hoje. Is there light in our dwellings? Será que existe luz nas nossas habitações? This is what God is after. É isso que Deus está buscando. We see how in the midst of the darkness here in Egypt. No meio aqui da escuridão do Egito. There was a light coming forth from the people of Israel. Existia uma luz vindo do meio do povo de Israel. There was a testimony to those. Havia um testemunho. Are we giving this light an opportunity to shine forth in our dwellings? Será que nós estamos dando oportunidade para que essa luz ela resplandeça nas nossas habitações? In this day when there's such a battle against this light shining in our dwellings. Nesses dias em que há uma grande batalha para que essa luz resplandeça? Are we fighting to have those devotional times within our family? Será que nós estamos lutando para que ter aquele tempo devocional na nossa família? Are we fighting to have those prayer times within our family? Será que nós estamos lutando para ter um tempo de oração na nossa família? Are we fighting to have those times in the word together as a family? Será que nós estamos lutando para ter um tempo de ler a palavra na nossa família? On and on, are we fighting to have those times of fellowship in our dwellings? Yes, um tempo de termos comunhão na nossa família, dentro da nossa casa? Now, I recognize the practical battle that everybody is in. Eu sei da batalha prática que todos nós estamos envolvidos. But I believe within my heart. Mas eu creio no meu coração. Not by setting up some pattern of do this, this, and this. Não estabelecendo um padrão, faça isso, faz aquilo outro. But as we genuinely and honestly seek the Lord. Mas se nós genuinamente buscarmos o Senhor. If we have an honest desire to have a time of family devotion. Se nós desejarmos honestamente termos um tempo de devoção ao Senhor. The Holy Spirit will show us how to work that out within each individual dwelling. O Senhor, o Espírito Santo vai mostrar como fazer isso em cada uma de nossas casas. We can be different in many places. Nós somos diferentes em muitos lugares. But it starts with that heart desire. Mas isso começa com um desejo do nosso and coração. As we have that desire, e quando nós temos esse desejo, He will show us. Ele vai nos mostrar. In the midst of the dark days we're living no meio desses tempos negros em que vivemos, how we need this light to come forth. Como nós precisamos que essa luz resplandeça. Families aren't going to be strong in these days unless this life is recovered. Famílias não vão ser fortes nesses dias a não ser que haja uma restauração dessa vida. We recognize that modern day times are so against the family. Nós reconhecemos que o tempo moderno é muito contra a família. But we considering the days that we're living in. Considerando esses dias em que vivemos. There was a family in the Old Testament. Existe uma família no Velho Testamento. And they lived at one of the darkest times of the history of Israel. E ela viveu no tempo mais negro da história de Israel. And I'd like to use them as an example and encouragement to us. E eu gostaria de usá-la como um exemplo e encorajamento para nós. Now there are many families throughout Scripture that we could use as an encouragement. Nós podemos usar como encorajamento muitas famílias aqui nas Escrituras.
coisas. But I was recently drawn to this one because of the darkness of times that they were living in. Mais recentemente eu fui levada a lembrar dessa família por causa do tempo negro que eles estavam vivendo. And because I was thinking about the days we're living in. Porque eu estava pensando sobre os tempos que hoje nós vivemos. Now we remember the history of Israel. Então nós nos lembramos da história de Israel. How it reached its zenith under David and Solomon. Como atingiu o seu ápice nos dias de Salomão. But then because of the sins of Solomon, the kingdom was divided. Então, por causa dos pecados de Salomão, o reino foi dividido. First, soon that northern kingdom was taken into captivity. E logo aquele reino do norte foi levado ao cativeiro. But as we looked at that southern kingdom of Judah. Mas se nós olharmos para o reino do sul, Judá. At times we would see these revivings come forth. Nós vemos tempos que havia de restauração. Ones who had a heart for the Lord and His house. É de pessoas que tinham coração para o Senhor e para a sua casa. And so we see how in this history. Nós vemos que através dessa história. There was an ebb and flow. Existia um fluir. There would be good kings. Havia bons reis. Like an Asa and a Jehoshaphat. Como Asa e Josafá. But then there would be bad kings. Aí havia também reis ruins. And this is where we start to see the decline within this southern kingdom of Judah. E aí nós vemos o declínio daquele reino do sul, Judá. And we see, let's first turn over to 2 Chronicles 21. Então vamos abrir em 2 Crônicas capítulo 21. I'm challenging my dear sister tonight. Yes. Ele me desafiou nessa noite, irmãos. Because when you come to these kings and their names. Yeah, quando a gente chega nesses reis e os nomes deles. They're a challenge. É difícil. It doesn't matter what language you're in. Não importa que língua tá, é difícil, gente, eu vou errar, mas vocês me ajudem. But the one thing that's interesting. Mas uma coisa que é interessante. Quite often I will Google, how do you pronounce these names? Ele ajuda. I did not do that. It didn't say to me. I'm giving you an excuse. Ele tá me dando uma desculpa porque ele entra no Google e vê como se fala esse nome. He said, how do you say this name? Como você pronuncia esse nome? And you go to maybe a Bible a website. É, e você vai num website de Bíblia. And one person says you pronounce it this way. Aí uma pessoa fala, você pronuncia dessa maneira. Another person says you pronounce it this way. Another one says this way. E outra dessa maneira. So we have great freedom in our pronunciation tonight. Então nós temos grande liberdade na nossa pronúncia nessa noite. But as we look at this situation. Então quando nós olhamos nessa situação. We have now the son of Jehoshaphat. Nós temos aqui o filho de Josafá. He was actually Jehoshaphat, as we said, was one of what we call the good king. Josafá foi um daqueles que a gente chama de rei bom. But sadly, during Jehoshaphat's reign, mas infelizmente durante o seu reinado, his son married the daughter of Ahab and Jezebel. O seu filho casou-se com a filha de Acabe e Jezebel. His son's name was Jehoram. O nome do seu filho era Jorão. And he Jorão. Married this one named Athaliah. E ele casou com uma mulher chamada Atalia. And after Jehoshaphat dies, e depois que Josafá morreu, this Jehoram becomes king. Esse Jorão se tornou rei. And we immediately see the impact this Athaliah, the daughter of Jezebel, has upon him. Imediatamente nós vemos o impacto que a sua esposa Atalia, a filha de Jezabel, teve sobre ele. If we look Atalia, at né? 2 Chronicles 21:6. He's helping me to pronounce it. Okay. Help me. 2 Chronicles 21:6. Então, 2 Crônicas 21:6. Speaking of King Jehoram. Está falando sobre o rei Jeorão. It said he walked in the ways of the kings of Israel, just as the house of Ahab did, for Ahab's daughter was his wife, and he did evil in the sight of the Lord. E andou no caminho dos reis de Israel, como fazia a casa de Acabe, porque tinha a filha de Acabe por mulher, e fazia o que era mal aos olhos do Senhor. We immediately start to see the impact that a husband or a wife can have on the spiritual condition of one another. Imediatamente nós vemos o impacto que uma esposa ou um marido pode ter na vida espiritual do outro.
This Athaliah was drawing him down. Porque a Athaliah estava trazendo ele para baixo. We don't know much about him. He might have been very willing. É, talvez ele quisesse isso. Nós não sabemos. But anyway, it was not a she was not a positive influence on Mas, her husband. De qualquer maneira, ela não era uma influência positiva sobre seu marido. And he was so bad that the Lord struck him with an illness and he died. É, e ele foi tão mal que o Senhor o abateu com uma doença e o matou. And then his son. E aí o seu filho. His son Ahaziah became king. Então seu filho Acasias se tornou rei. And we see that over in the next chapter. E aí nós vemos isso no próximo capítulo. 2 Chronicles 22. É, Segunda Crônicas 22. And we see this the summary of Ahaziah's life. E aí nós vemos ali o resumo da vida de Acasias. How in 2 Chronicles 22:3. No versículo 3, it says, he walked in the ways of the house of Ahab, for his mother, now that's Athaliah, was his counselor to do wicked, and he did evil in the sight of the Lord. Também ele andou nos caminhos da casa de Acabe, porque sua mãe, que era Athaliah, era sua conselheira para proceder impiamente. Judah's spiritual condition was getting darker and darker. Então a condição espiritual de Judá estava cada vez ficando mais negra. And this Ahaziah was so bad. E Acasias foi tão mal. That he was actually killed by the people that he ruled. Porque na verdade, e no final ele foi morto pelo seu próprio povo que ele governava. And then his the mother Athaliah becomes queen over Judah. Então sua mãe Athaliah se tornou rainha de Judá. Just think of the picture here. Pense nesse quadro aqui. This is the daughter of Ahab and Jezebel. Era filha de Acabe e Jezabel. Sitting on the throne of David. Sentando no trono de Davi. Now when we think of a Jezebel. Quando nós pensamos a respeito de Jezabel. We're talking far more than just a woman. Nós estamos falando muito mais que uma mulher. Because she speaks of an evil spirit that is against everything of Christ. Porque ela fala a respeito de um espírito maligno que é contrário a tudo que é de Cristo. All things against the Lord. Tudo que é contra o Senhor. This is what a Jezebel is. Era isso que Jezabel era. You know, we spoke, I think this morning when we used the name Rockefeller. É, nessa manhã nós usamos aquele nome Rockefeller. I can't remember when I said it, but talk some way. No, but yes. Was it this morning? No, I think it was last yesterday. Night? Yeah. Okay. É, foi noite passada. Okay. But when you say Rockefeller, you think of money. É, quando você fala o nome Rockefeller, você pensa em quê? Dinheiro. When you think of Jezebel. Quando você pensa em Jezabel. You think of evil. Você pensa no mal. I've never met anybody that named their daughter Jezebel. Eu nunca encontrei uma pessoa que pôs o nome na sua filha de Jezabel. Even in the world. Até mesmo no mundo. I'm sure somebody did. Ah, eu tenho certeza que alguém fez isso. But it's just that it's not a name that people are proud of. Não é um nome que a gente tem orgulho. And now this one was ruling over Judah. Então agora essa mulher aqui estava reinando sobre Judá. And in order to consolidate her rule. E para que ela consolidasse o seu reinado. What did she do? O que ela fez? We see her evil nature. Nós vemos aqui a sua natureza maligna. Later down in chapter 22 verse 10. Quando a gente chega ali no capítulo 24, versículo 10. When she was ruling over Judah. Quando ela estava reinando sobre Judá. Look what she did. Olha o que ela fez. It said in verse 10. Now when Athaliah, the mother of Ahaziah, saw that her son was dead, she rose and destroyed all the royal offspring of the house of Judah. 22:10. Okay, I said it wrong. Vendo, pois, Athaliah, mãe de Acasias, que seu filho era morto, levantou-se e destruiu toda a descendência real da casa de Judá. She was killing all the royal offspring. Ela começou a matar todo a descendência real. Now who were these ones that she was killing? Quem eram esses que ela estava matando? They were literally her children and grandchildren. Era na verdade os seus filhos e os seus netos. Her own family, because of the evil power that she desired. É por causa do poder maligno que ela desejava. We see wickedness manifest in a horrible way. Nós vemos a maldade sendo manifestada de uma maneira horrível.
Jezabel. Here we have this daughter of Jezebel sitting on the throne of Judah. Então nós vemos aqui aquela filha de Jezabel sentado no trono de Judá. We see how far Judah has declined. Você vê quão baixo Judá caiu. This is one of the darkest periods of their history. É a história mais negra da sua história. It would appear to us outwardly that God's promises to David had failed. Dá uma aparência exterior que as promessas de Deus a Davi falharam. Because what did God promise David? Porque o que Deus prometeu a Davi? That one of your descendants would always be upon the throne of Judah. Ele prometeu um dos seus descendentes sempre estará no trono de Until Judá. Until that Messiah came. Até que venha o Messias. But now Athaliah was on the throne. Mas agora era Athaliah que estava no trono. What was happening? It appears hopeless for the people there. E o que parecia para o povo? Que não havia esperança. When we look around at our condition today. Quando nós olhamos para nossa condição hoje. We have God's promise that I will build my church. Nós temos a promessa de Deus que diz: eu edificarei a minha igreja. But if we look around outwardly, mas se nós olharmos para fora, does it look like he's building his church? Será que parece que ele está edificando a sua igreja? It can be very discouraging. Isso desencoraja muito. Divisions here, divisions there. Há divisões aqui, divisões ali. So much confusion, so much weakness. Muita confusão, maldade. Fighting here, false teachings there. Há lutas aqui, falsos ensinos ali. But the hope we have is God said, "I will build my church." Mas a esperança que nós temos é que Ele disse, "Eu edificarei a minha igreja." Outwardly, it can appear that God has failed. Exteriormente, pode aparecer que Deus falhou. It appears here that God has failed. Aqui também parece que Deus tinha falhado. That David's seed of David is not upon that throne. Não vendo ali que um descendente de Davi estava sentado sobre o trono. And so this is the point in time where we start to see this dear family. E aí nesse ponto da história que nós começamos a ver uma amada família. At the darkest of times. Na hora mais negra. We see a family serving the purpose of God. Nós vemos uma família servindo os propósitos de Deus. Putting the interest of God above their own lives. Colocando os interesses de Deus acima das suas próprias vidas. And I believe this family can be a great encouragement to us. E eu acredito que essa família é de grande encorajamento para nós. Because it's a beautiful testimony of a husband, a wife, and their son serving the purpose of God. Porque é um bonito testemunho de uma esposa, de um marido, de um filho servindo a Deus. Because they realize that the only hope for Judah. Porque eles viram que a única esperança para Judá. The only hope for the people of Israel. A única esperança para o povo de Israel. Was for David's seed to be recovered to that throne. É que a semente de Davi fosse restaurada ao trono. And our hope today e a nossa esperança hoje is that Christ have his rightful place among us, the people of God. É que o Senhor Jesus tem o seu lugar de direito entre o povo de Deus. Now the family that I'm speaking of, a família que eu estou falando a respeito de, the husband is Jehoiada, o marido é Joiada, the wife is Jehoshabeth, e a esposa Josabeate. And the son is Zachariah. E o filho é Zacarias. You see what I mean about the difficult names. Vocês estão vendo como é difícil esses nomes. But we're first introduced to the wife. Mas primeiro nós somos apresentados à esposa. We see this Jehoshabeth in action. Nós vemos Josabeate em ação. And we read in verse 10 how Athaliah was killing everyone. E nós lemos ali no versículo 10 como a Athaliah estava matando todo mundo. But let's pick up in verse and read verses 11 and 12. Aí vamos ler os versículos 11 e 12. But Jehoshabeth, the king's daughter, took Joash, the son of Ahaziah, and stole him from among the king's sons who were being put to death, and placed him and his nurse in the bedroom. So Jehoshabeth, the daughter of King Jehoram, the wife of Jehoiada the priest, for she was the sister of Ahaziah, hid him from Athaliah, so that she could not put him to death. And he was hidden with them in the house of God 6 years, while Athaliah reigned over the land. Porém, Jeosabeate, filha do rei, tomou a Joás, filho de Acasias, furtando-o dentre os filhos do rei, os quais matavam, e o pôs com a sua ama na câmara dos leitos. Assim, Jeosabeate, filha do rei Jeorão, mulher do sacerdote Joiada, porque era irmã de Acasias, o escondeu de Athaliah, de modo que ela não o matou. E esteve com eles 6 anos, escondido na casa de Deus. E Athaliah reinou sobre a terra.
This dear one was actually the daughter of Jehoram and Athaliah. Verdade, essa amada era filha de Jorão e Athaliah. She was the sister of King Ahaziah. Ela era a irmã do rei Acasias. And because of that, she was actually the aunt of Joash. Na verdade, então, ela era a tia de Joás. And we see in how she's married to the high priest. Nós vemos que ela casou-se com um sacerdote. So we see how this one. Nós vemos aquela mulher. How she's a king's daughter. Como ela era uma filha de um a rei. A sister to the king, the wife of a high priest. Ela era irmã do rei e era também mulher do sumo sacerdote. She was familiar with the promise of God to David. Ela estava familiarizada com a promessa de Deus a Davi. That one of his descendants would be upon the throne. Que algum dos seus descendentes estaria sobre o trono. Now, actually, many were aware of this. Muitos estavam cientes disso. This was not a secret. Isso não era um segredo. This was not like one of those little hidden treasures you não, had to figure out. Não era como um tesouro escondido que você tem que encontrar. It had been proclaimed publicly that there would always be that seed of David upon the Foi throne. Foi proclamado publicamente que sempre haveria um descendente assentado no trono de Davi. But when she saw the atrocity that was going on. Então quando ela viu aquela atrocidade que estava acontecendo, she was driven by a desire for God's interest. Ela foi levada pelo desejo de cumprir os desejos de Deus. She had a greater burden for God's interest. Ela tinha um grande encargo pelo interesse de Deus. Than for her own life. Mais do que para a sua própria vida. She knew that the only hope for the people. Ela sabia que a única esperança para o povo was for that seed of David to be upon the throne. Era que a semente de Davi estivesse sobre o trono. And she had this vision. Então ela teve essa visão. We would say today she saw an aspect of God's eternal purpose. Nós dizemos hoje, ela viu um aspecto do eterno propósito de Deus. And that seeing that God's eternal purpose. E ao ver esse eterno propósito, it impacted her life. Isso impactou a sua vida. It wasn't something that was just a mental teaching to her. Não era somente um ensino mental para ela. But it drove her to risk her own life. Mas levou a arriscar sua própria vida. And she goes in there and she rescues little Joash. Quando ela entra ali e ela resgata Joás. If she had been caught, se ela fosse pega, she would have been killed also. Ela também seria morta. I mean, it didn't seem like Athaliah was showing mercy to anybody. Athaliah não estava demonstrando misericórdia a ninguém. If Athaliah found somebody that was against her, se ela encontrasse alguém que estava contra ela, she was going to put him to death. Ela também a mataria essa pessoa. But this dear one was not thinking about that. Mas aquela amada não estava pensando a respeito disso. She put God's interest above her interest. Ela colocou o interesse de Deus acima do seu interesse. We could understand why she would be hesitant. Nós podemos entender por que ela talvez hesitasse. She could say, "Oh, I have a son, Zachariah." Ela podia dizer, "Eu já tenho um filho, Zacarias." I have to take care of him. Eu tenho que cuidar do meu filho. Let somebody else do it. Que alguém, outra pessoa faça But isso. No. Mas não. She was so captured by the purpose of God. Ela foi tão cativada pelo propósito de Not Deus. Thinking of herself. Ela não pensou a respeito de si Not mesmo. Thinking of her family. Não pensou a respeito da sua família. She was truly what was described as an overcomer. Ela é como é descrito, uma vencedora. Because she loved not her life unto death. Porque ela não amou a sua vida até a morte. She was willing to die. Ela estava disposta a morrer. But praise God, she was able to rescue this one. E graças a Deus ela foi capaz de resgatar aquela criança. And she was able to save this child. E ela salvou essa criança. And she and her husband were training him to be the king. E a ela e seu marido começaram a treinar aquela criança para ser rei. Where was he kept? Onde ele foi guardado, escondido? Kept in the house of God. Na casa de Deus. Many say that why was he kept in the house of God? Muitos perguntam por que ele foi guardado escondido na casa de Deus. Some say that was a safe place because Athaliah would never go there. Era um lugar seguro porque Athaliah nunca ia entrar ali. She'd go to the Baal. She'd go to all the other gods' ela houses. Ela ia para Baal, para casa dos outros deuses. She's not going to God's Mas house. Mas ali certamente ela não iria. But they trained him and they were teaching him. Então eles o treinaram e ensinavam ele. She was being a mother to him. Ela foi uma mãe para ele. Training him up in the ways of the Lord. Treinando ele nos caminhos do Implanting Senhor. Implanting within his heart God's purpose for him. Implantando no seu coração o propósito de Deus para ele. And then as you move on to chapter 23. E aí quando você chega no capítulo 23, we see how Jehoiada starts to enter the picture. Nós vemos Joiada entrando aqui na história. He realizes that the time has come. Ele percebeu que o tempo havia chegado. And in chapter 23 verse
1. E aí no capítulo 23, versículo 1, it says that Jehoiada strengthened himself, or he encouraged himself. É dito que Joiada se animou, se fortaleceu. He strengthened, and then he called some others together. E aí ele chamou outras pessoas para se unirem a ele. I think this is so precious of how Jehoiada. Eu acho isso tão precioso, Joiada. I'm thinking of him now as more of a father than a high priest. Eu penso mais nele como um pai do que um sumo sacerdote. He was there as a, within this family. Ele estava lá com a sua família. Keeping the family strong in the Lord. E mantendo a sua família forte no Senhor. And how was he keeping his family strong? E como ele estava mantendo a sua família forte? He was strengthening himself. Ele estava se fortalecendo. Brothers, as husbands and all within our families. Irmãos, nós como maridos e nas nossas famílias. Are we bringing our families to the Lord? Será que nós estamos conduzindo a nossa família ao Senhor? Are we bringing that light within our dwelling? Será que nós estamos trazendo aquela luz que em nós à tona? Are we establishing those holy habits? Será que nós estamos estabelecendo aqueles hábitos santos? Sadly, today, infelizmente hoje, many of us husbands, we step back. É muito de nós maridos damos passo para trás. And we let the wives do everything. E nós fazemos que as esposas façam tudo. Thank the Lord for spiritual women. Graças a Deus por mulheres espirituais. But the Lord is wanting the brothers to step forward. Mas o Senhor quer que os irmãos tomem passo à frente. And assume our rightful place within the home. E assume seu lugar de direito na sua família. Not as some kind of domineering head. Não como cabeça dominante. How do we take our rightful place within the home? Como que a gente toma nosso lugar de direito na nossa casa? By laying down our lives. Ao entregarmos as nossas vidas. By putting God's interest first. Colocando os interesses de Deus em primeiro lugar. By putting others' interest first. Colocando o interesse dos outros em primeiro lugar. And allowing the Lord to come into our home. E permitindo que o Senhor entre na nossa casa. We're thankful how Jehoiada took this step. E nós somos gratos como Joiada tomou esse passo. And at the age of 7, to me, he takes a tremendous step of faith. E na verdade, para mim, ele toma tremendo passo de fé. And it shows how he was captured too by God's purpose. É mostrado também, então, como ele foi também capturado pelo propósito de Deus. Because he starts gathering ones around him. Porque quando ele começou a reunir aquelas pessoas que estavam em volta and dele. And he's telling them, we have Joash. Ele diz para eles, nós temos Joás. And we want to make him king. Nós vamos torná-lo rei. And now to me, this was a tremendous step of faith. Essa foi uma tremenda passo de fé. Because Athaliah was still on the throne. Porque Athaliah ainda estava no trono. Now it's easy for one person to keep a secret. É fácil uma pessoa manter segredo. Now, if you start gathering ones together, mas aí se você começa a juntar outras pessoas, even ones that you think are really with you, mesmo essas pessoas que você acha que estão junto com você, and they hear what's going to happen, e elas ouvem o que vai acontecer, it only takes one person, somente uma pessoa é necessário, to say, well, now, if I follow Jehoiada, Joash will be king. Se eu seguir Joiada, Joás vai ser rei. But if I go tell Athaliah, mas se eu contar para Athaliah, she will, and she finds, and she can, this plot can be exposed. E se essa trama for exposta, Athaliah will promote me to a great position. Athaliah vai me dar uma grande posição. There's always that traitor around. Sempre há traidor ao redor. So to me, Jehoiada was taking a tremendous step of faith. Para mim, Joiada estava dando tremendo passo de fé. And praise God, the Lord was with him. E graças a Deus, o Senhor estava com ele. And Joash was brought in and crowned king. E aí Joás foi trazido e coroado como rei. And Athaliah was killed. E Athaliah foi morta. And if you look at the very end of chapter 23. E se você olhar pro final do capítulo 23? When she was killed. Quando ela foi morta. It said all the people of the land rejoiced and the city was quiet. É dito que todo o povo da terra se alegrou e a cidade ficou quieta. I think that to me this is tremendous. Para mim isso é tremendo. The city is rejoicing. A cidade está se alegrando. But it says the city was quiet and peaceful. A terra, mas também é dito que ela estava quieta, em paz. What brought about that peace, that quietness? O que trouxe aquela paz, aquela quietude? God's divine order had been restored. A ordem divina de Deus foi restaurada. His man was on the throne. O seu homem estava agora no trono. And when God has the right ones in that divine order. E quando Deus tem essa ordem divina, there's a rejoicing. Quando é feita essa ordem divina, há regozijar. There's an assurance. Há quietude e há segurança. Praise God. Graças a Deus. And now as we continue on into chapter 24. E aí quando a gente continua aqui no capítulo 24,
4. We see how Jehoiada and his wife, they were continuing to train Joash. E aí nós vemos que Joiada e sua esposa continuaram a treinar Joás. He was king, he became king when he was 7 and he ruled 40 years. Ele se tornou rei com 7 anos de idade e reinou durante 40 anos. So he died, he was about 47 years of age. Quando Joiada, when Joiada. Joash. Ah, okay. Quando Joás morreu, ele tinha 47 anos de idade. But we see the testimony of the life of Joash in verse 2. E aí nós vemos o testemunho da vida de Joás no versículo 2. It says, and Joash did what was right in the sight of the Lord all the days of Jehoiada the priest. E fez Joás o que era reto aos olhos do Senhor todos os dias do sacerdote Joiada. Now, normally, when they speaks of the king, normalmente quando é falado sobre rei, for the good ones, it says they did right in the sight of the Lord. É dito, ele fez o que era reto aos olhos do Senhor. But with Joash, there's a little caveat added. É, mas com Joás há uma pequena palavra que é adicionada ali. As long as Jehoiada the priest was alive, enquanto Joiada estava vivo, he did good. Joash did good, and Israel prospered. Joás fez o bem e Judá prosperou. But tragically, mas tragicamente, as soon as Jehoiada died, assim que Joiada morreu, Joash departed from the Lord. O Joás se afastou do Senhor. You know, this is to me, it's one of the great tragedies of life. Essa é uma das grandes tragédias da vida para mim. If we turn down, go down in the chapter. Se nós lermos o capítulo, no versículo 17, it says, but after the death of Jehoiada, the officials of Judah came, they bowed down to the king, and the king listened to them. Porém, depois da morte de Joiada, vieram os príncipes de Judá e prostraram-se perante o rei, e o rei os ouviu. And they abandoned the house of the Lord. E deixaram a casa do Senhor Deus de seus pais. You know, we see this dear couple. Nós vemos aquele amado casal. They had poured their heart into Joash. Eles derramaram seu coração para Joás. They had trained him in the ways of the Lord. Eles o treinaram nos caminhos do Senhor. But the God of Jehoiada and his wife never became the God of Joash. Mas o Deus de Joiada e da sua esposa nunca se tornou o Deus de Joás. Later on, we'll look at their son, Zechariah. Mais tarde, nós vamos ver a vida do seu filho, Zacarias. You have two sons. Eles tinham dois filhos. Because to them, Joash was just like porque a son. Porque para eles, Joás também era como filho. And they're training them both the same way. E eles treinaram os dois da mesma maneira. One turns out one way. Ficou de uma maneira. One turns out the other way. E o way. Outro saiu de outra. There comes that point in life. Chega ponto na vida. That no matter how much we train our children. Não importa quanto nós treinamos os nossos filhos. There's that point in life where they have to have that personal transaction with the Lord. Chega ponto na vida deles que eles mesmos têm que fazer uma transação, uma decisão com o Senhor. Sadly, Joash never had that. Infelizmente, Joás nunca fez isso. Joash had everything before him. Joás tinha tudo diante dele. He was of the lineage of David. Ele era um descendente de Davi. Judá was prospering under him. Judá estava prosperando no seu reino. We can say he had all of the riches of Christ and God's provision before him. Podemos dizer que ele tinha todas as riquezas de Cristo e das suas provisões diante dele. But he failed to take it. Mas ele falhou em tomá-las. He failed to possess his possession. Ele falhou em tomar posse da sua possessão. I know how within families. Eu sei que nas famílias. When a mother and father they pour their heart into a child. Quando o pai e uma mãe derramam seu coração para seus filhos. Maybe that one doesn't follow the Lord. E talvez não siga o Senhor. Oh, that can be devastating. Isso pode ser devastador. But we see how this dear couple. Mas nós vemos aqui esse amado casal. They poured their heart. Que eles derramaram o seu coração. But this one didn't follow. E esse não seguiu o Senhor. You know, we can only carry ones so far. Nós só podemos conduzir uma pessoa até ponto. We can only train ones so far. Nós podemos treinar até certo ponto. And then there's a releasing them to God. E aí depois entregamos para Deus. You know, there's no, if I could say, there's no guarantees in life. Não existem garantias na vida. Except our Lord Jesus. A não ser o nosso Senhor Jesus. You know, there was another Christian organization in the U.S. Existe uma outra organização cristã nos Estados Unidos. And it was called Training Kids God's Way. É que é chamada Treinando as Crianças na Maneira de Deus. And it said, if you do this, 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 and this, your child will love the Lord. E lá eles dizem, se você fizer isso, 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 o seu filho vai amar o Senhor e andar nos caminhos dele. And we actually had a good number of families in our assembly that were, they
tried to follow this program. E nós tivemos na nossa assembleia muitas famílias que seguiram esse programa. And sometimes the children would follow the Lord. E algumas vezes as crianças, os filhos seguiram o Senhor. But often, mas muitas vezes também, the children didn't follow the Lord. Elas, outras não seguiram o Senhor. And the parents, it actually would discourage and disillusion parents. Então muitos pais ficaram desiludidos e desencorajados. What do we present to our children? O que nós apresentamos aos nossos filhos? We're bringing life to them. Nós trazemos vida a eles. That they would come and that they would have that transaction with him. Para que eles um dia cheguem, tenham essa transação, esse momento com Deus. You know, as you look at the life of Joe, quando você olha para a vida de Joás, I said he died when he was about 47 years old. Eu disse que ele morreu com a idade de 47 anos de idade. It appears that Jehoiada and his wife were with him probably about 45 years. É, aparentemente, Joiada e sua esposa ficaram com ele durante 45 anos. Because soon after he turns his back on the Lord. Porque logo depois que ele voltou suas costas para o Senhor, within a couple of years he's dead. Em alguns anos ele foi morto. You know, what a tragedy. Que tragédia. But this family continued faithful. Mas essa família permaneceu fiel. You know, it says Jehoiada lived to be 130 years of old. É dito que Joiada viveu por 130 anos. I think Jehoiada and his wife were a spiritual couple. Eu acredito que Joiada e sua esposa eram um casal espiritual. They probably had a sensing. They could sense that Joash wasn't getting it. É, talvez eles tinham um sentimento que Joás não tinha chegado lá. And I actually believe it's the grace of God that kept Jehoiada alive that long. E eu acredito que foi pela graça de Deus que Joiada viveu tanto tempo. Because he was jealous for his testimony. Porque ele tinha um desejo ardente pelo testemunho do he Senhor. He was jealous that Joash would catch that light. E ele estava desejoso que Joás capturasse essa luz. But sadly he didn't. Mas infelizmente ele não o fez. And he went his own way. E ele andou nos seus próprios caminhos. And this is when, after we see Joash dying. E quando nós vemos Joás morrendo. We see Jehoiada. Ah, okay. I get all these names okay. confused. É, depois que Joiada morreu. We see God's mercy continues. Nós vemos que a misericórdia de Deus prossegue. Look at verse 19 here. Olha no versículo 19 aqui. It said, yet God sent prophets to them to bring them back to the Lord. Though they testified against him, they would not listen. Porém, enviou Deus profetas entre eles para os reconduzir ao Senhor, os quais protestaram contra eles, mas eles não deram ouvidos. Oh, we see the long suffering of God. Nós vemos um coração sofredor de Deus and por then eles. Finally, Jehoiada's son Zechariah goes. E finalmente o filho de Joiada, Zacarias. And he prophesies too to try to bring Joash back to the Lord. Aparece e profetiza também e quer que Joás se volte. Now, remember, Zechariah and Joash had been raised together as almost as brothers. Você se lembra que Zacarias e Joás foram criados como irmãos? Now, literally, they were cousins. Na verdade, eles eram primos. But they had like a life of being brothers together. Mas eles tinham uma vida como irmãos. Zacharias is faithful. He shares the word of God with Joash. Zacarias é fiel e ele compartilha a vida de Deus a Joás. And what is Joash's response? E qual que foi a resposta de Joás? He has him stoned to death in the court of the house of God. Ele mata Zacarias, apedreja Zacarias na pátio da casa do Senhor. What a tragic ending for Joash. Que final trágico para Joás. When soon after that he does die. É, e logo depois disso ele mesmo morre. But as we step back and look at this family, mas se nós andarmos um passo para trás e olharmos essa família, you know, to me, it's a great encouragement here. Para mim há um grande encorajamento aqui. Because there was such a battle coming against them. Porque existia uma tal batalha contra eles. But this was a family that was captured by vision. Essa foi uma família que foi cativada por uma visão. And it impacted their life. E isso impactou as suas vidas. It would actually have been very easy. É, foi na verdade muito fácil. For this family to just sit back. É, seria muito fácil para ela somente assistir they had de longe. They had a good life. Eles tinham uma boa vida. Jehoiada was the priest. Joiada era o sacerdote. You know, his wife was within the royal family. É, a sua mulher era da família real. They could have just kept their mouth shut. Eles podiam manter sua boca fechada. Lived a comfortable life. Viver uma vida confortável. They didn't want to rock the boat. É, não num barco que balança. They just wanted to live for themselves, they could have. Se eles quisessem viver para eles mesmos, eles poderiam.
sabiam. But their hearts were captured by God's purpose. Mas o coração deles foi capturado pelo propósito de Deus. And they couldn't just sit there. E eles não puderam ficar parados. Brothers and sisters, in the days we're living in. Irmãos e irmãs, nos dias em que vivemos. Are we going to be those that just sit there? Será que nós vamos ser aqueles que ficam somente sentados? Or has our hearts been captured by God's purpose? Ou será? Sorry. Have our hearts been captured by God's purpose? Mas ou será que nossos corações foram capturados pelo propósito de hearts Deus? Hearts constrained by the love of Christ. Constrangidos pelo amor de Cristo. That we're not living for ourselves anymore, but living for Him. E nós somos aqueles que não vivemos mais para nós mesmos, mas para Ele. This vision impacted their whole life. Essa visão impactou a vida deles completamente. It got worked out very practically in their lives. E agiu de uma maneira muito prática na vida deles. As we talk about the eternal purpose. Of God. Nós falamos a respeito do eterno propósito de Deus. Talk about God having this great design and purpose. Falamos a respeito de Deus ter esse grande desenho e propósito. But has it impacted the way we're living? Mas será que isso impactou a maneira em que vivemos? Has it impacted our life? Será que isso já impactou as nossas vidas? You know, we see this Jehoshabeth, the mother. Nós vemos essa mãe, Josabete. She wasn't thinking about herself. Ela não estava pensando a respeito de si mesma. She wasn't thinking about just protecting her family. Ela não estava pensando em proteger a sua família. She wasn't thinking about just her son. Ela não estava pensando no seu filho. But she was one. She was given to God's purpose. Mas ela se deu para cumprir o propósito de Deus. There's a brother and he wrote in his biography. Existe irmão que escreveu na sua biografia. And the title of his biography. O título da sua biografia. Is Once Caught, No Escape. Uma vez capturado, não há escape. Once we're caught by the Lord, uma vez que nós somos capturados pelo Senhor, there's no escaping. Não existe como fugir. We might at times think about going this way or that way. Algumas vezes nós podemos pensar, eu vou por aqui, eu vou por ali. But we can't. We're captured. Mas não, nós fomos capturados. You think back on the prophet Jeremiah. Você pensa a respeito do profeta Jeremias, por exemplo. Jeremiah would prophesy and prophesy to the people. Jeremias profetizava uma e outra vez para o povo. They rejected everything he said. Tudo que ele falava eles rejeitavam. They would times would try to kill him. Muitas vezes tentaram matá-lo. And Jeremiah at one point in time says, I'm going to keep my mouth shut. E certo ponto Jeremias falou, eu vou manter minha boca fechada. I'm not going to speak anymore. Eu não vou falar mais. It's too much trouble. Muita confusão. I get persecuted when I speak. Quando eu falo sou perseguido. But it says the word of God burned in him in such a way. Mas é dito que a palavra de Deus começou a queimar dentro dele de uma tal maneira that he couldn't stay silent. Que ele não podia ficar quieto. Brothers and sisters, is the word of God burning in our life? Irmãos e irmãs, será que a palavra de Deus está queimando nas nossas vidas? Is the purpose of God burning in our life? Será que o propósito de Deus está queimando nas nossas vidas? We talk about our Lord's coming. Nós falamos a respeito da vinda do nosso Senhor. But is the reality of that impacted our life at all? Mas será que o impacto disso está impactando? Será que isso está impactando de alguma maneira as nossas vidas? Is it just a nice little saying? Ou será que é uma bela maneira de falar? But do we really have we really entered into a reality of the Lord might return tonight? Ou nós já entramos na realidade que talvez o Senhor volte hoje mesmo à noite? Or is it just a teaching? Ou somente é um ensino para nós? Brothers and sisters, when these things become reality in our heart. Irmãos e irmãs, quando isso se torna uma realidade nos nossos corações, isso impacta as nossas vidas. This is what happened to that family. É isso que aconteceu com essa família aqui. When you think of Jehoiada, quando você pensa a respeito de Joiada, he lived to be 130 years of age. Ele viveu por 130 anos. Okay, this is Bible trivia time. Essa é uma pergunta de certo e errado da Bíblia. We have all of these Bible scholars in toda here. Aqui nós temos vários estudantes da Bíblia. When you think of Jehoiada being 130 years of age. Quando você pensa que Joiada tinha 130 anos de idade. Who was the last person before him recorded to be older? Than him? Than him. Quem que é a pessoa antes dele que foi registrado na Bíblia como mais velho que ele? We got close to mentioning him last night. Quase que nós mencionamos ele ontem. Alguém sabe? No. Amram. Abraham. Amram. Amram. Oh, meu Deus. Amram. Quem vai saber esse nome? Amram. Who's Amram? Who's Amram? Quem era Amram? Father of Moses. Father of Moses. O pai de Moisés. How old was he? Qual é a idade que ele tinha, Ricardo? Eu já não lembro.
137. It didn't go so far. 137 anos. Yeah. So, and there's nobody in the scripture recorded older than Jehoiada after that. E não existe ninguém registrado na escritura depois de Joiada que viveu tanto quanto ele. Why is that even important? Por que isso é importante? To me, it shows the long suffering of our God. Isso mostra para mim o sofrimento contínuo do nosso Deus. God was keeping this one. Deus manteve aquela pessoa. That we could see how in the midst of God's great grace. É, porque nós vemos no meio da grande graça de Deus. This Jehoiada, he'd lived through some of the good kings and Asa and Jehoiada. Será que Jehoiada viveu através daqueles bons reis que vieram antes? But God's grace preserved him for the testimony's sake. Mas Deus manteve ele por tanto tempo por causa do testemunho de Deus. He was there for such a time as this. Ele viveu por tanto tempo para isso. And another thing about Jehoiada. Outra coisa a respeito de Jehoiada. He did not use his age as an excuse. Ele não usou sua idade como uma desculpa. I'm too old to do this. Eu tô muito velho para fazer isso. Let some younger person do it. Que outro mais jovem faça. We often use our age as an excuse. É, muitas vezes nós usamos a nossa idade como uma desculpa. Some say they're too old. Alguns dizem que é muito velho. What did Timothy and Jeremiah say? E o que que Timóteo e Jeremias disseram? We're too young. Nós somos muito jovens. It's not a matter of being too old or too young. Não é uma questão de ser muito velho ou muito jovem. It's a matter of being called by the Lord. É uma questão de ser chamado pelo Senhor. And when we're captured by him. Quando nós somos capturados por ele. He brings us into this. Ele nos leva a isso. You know, we're thankful. How even their son Zachariah. É, nós somos gratos que até mesmo seu filho Zacarias. He too was caught by this vision. Ele também foi capturado por essa visão. And he didn't know what was going to how he was going to be received. Ele não sabia como ele seria recebido. But he was willing. He stood for the testimony of the Lord. Mas ele estava desejoso e tomou um passo para o testemunho do Senhor. And it cost him his life. E isso custou a sua vida. We see within each of these. Nós vemos em cada uma dessas pessoas. How the testimony of the Lord impacted their life. Como o testemunho do Senhor impactou as suas vidas. Brothers and sisters. Irmãos e irmãs. As we're living in these days, ao vivermos nesses dias de hoje, we see the necessity. Nós vemos uma necessidade. We have need of endurance. Nós precisamos de perseverança. The days are difficult. Os dias são difíceis. There's a great challenge that we're facing. Existe um grande desafio que estamos enfrentando. Brothers and sisters, strong families will not just happen. É, famílias fortes não vão acontecer. It takes lives laid down. Isso, são precisos vidas que se entreguem. Light in our dwellings just will not happen. A luz nas nossas casas não vai acontecer de uma maneira rápida. It takes lives laid down. É, isso requer vidas que se entreguem. At the very core of this whole issue. É, no centro de toda essa questão. Is a battle for life. Existe uma batalha pela vida. It's about his life. Sobre a vida dele. His life being expressed in us individually. A sua vida sendo expressada em nós individualmente. His life being expressed within our families. A vida dele sendo expressada em nossas famílias. And as that occurs, his life is expressed through the testimony. E aí a sua vida sendo expressada através de testemunho. May we be those that are really allowing him to hold us and keep us. É, que nós sejamos aqueles que permitem que ele esteja nos conduzindo. It testifies of David of how he served the purpose of God in his generation. É testemunhado de Davi como ele serviu na sua geração ao propósito de Deus. Brothers and sisters, we want to be those. Nós queremos ser esses. That are serving that purpose. Que estamos servindo esse propósito. And in order to do that. E para que façamos isso. We have need of this endurance. Nós precisamos dessa perseverança. That we not lose our reward, para que nós não percamos a nossa recompensa. Para que nós adentremos todas as promessas magníficas que ele tem para nós. May we really pray for one another in these days. Que realmente nós oremos um pelos outros nesses dias. May we allow the Lord to meet us. Que nós permitamos que o Senhor tenha encontro conosco. And to really strengthen us. E nos fortaleça. We pray for one another. Nós oramos pelos outros. That there will be light in our dwellings. Para que haja luz nas nossas habitações. And that the testimony of the Lord would be strengthened. E que o testemunho do Senhor seja fortalecido. Let's pray. Vamos orar, irmãos.
Lord, we are thankful that we are on the victor's side. Senhor, nós somos gratos que nós estamos do lado do vitorioso. At times we see ourselves in situations that are so overwhelming. Senhor, muitas vezes nos encontramos em situações que são tão sobrecarregadoras para nós. But Lord, may we look up. Que nós olhemos para cima, Senhor. We're thankful for that little phrase. Nós somos gratos por aquela pequena frase. But God. Mas Deus. But God. Mas Deus. You're the one that's overcome. O Senhor é aquele que venceu. You're the one that has this heart and purpose. É o Senhor que tem esse coração e propósito. You're the one who's touched each of our lives. É o Senhor que tocou cada uma das nossas vidas. You have called us according to this purpose. O Senhor nos chamou de acordo com esse propósito. And we have your precious promise. E nós temos as suas preciosas promessas. Que a obra que o Senhor começou, o Senhor vai terminar. Lord, draw us back to you. Senhor, nos traz para perto de ti. For your name's sake. Para o bem do seu nome. We pray, amen. Nós oramos. Amém.